Bem, gente, começando mais um vlog pra vocês. Hoje é quarta-feira, agora são umas 10h40, quase 11 horas. Né, princesa? Eu tô aqui com as minhas princesinhas, Sofia tá ali mamando. E minha tia está aqui roubando as minhas bolachas. Eu estou basicamente comendo, né, deixa eu mostrar pra vocês, óbvio. Eu coloco aqui no sofá pra me comer. Agora eu mostro minha mãe pra vocês. E gente, é câncer no olho. Nossa! Sabe quando damos fisgadinha no olho? E estou tomando... Peraí, filha! Deixa a mamãe falar! Estou tomando, gente, não é um café, não é um chá. É um suco. Que a pessoa aqui é enjoada, né? Enfim, gente, vou mostrar minha unha pra vocês na frontal mesmo. Porque como eu já falei, eu não tiro cutículas, então assim, sabe? Né? Aparece um pouquinho mais. Mas enfim, ó, eu pintei dessa cor aqui, é uma cor bem bonitinha, aproximação um pouquinho. É uma cor bem bonitinha. Eu não sei cadê o esmalte agora, mas eu vou deixar pra vocês aqui qual que é. Oi, filha. Porque eu gostei muito dele, gente. Quando eu comprei, eu falei, nossa, eu gosto dessas corzinhas basiquinhas, sabe? Que não chama tanta atenção. Bate aqui. Aí eu fui e falei, nossa, eu vou comprar pra mim passar, né? Vamos ver como é que é. E eu gostei muito dele na minha unha. É a segunda vez que eu passei ele, só que como a minha unha é grande, gasta muito, entendeu? Eu passei três camadas, três mãos, né, na verdade. Pra vocês entenderem o tanto que gasta, então assim. Né? É isso, gente. Vou filmar o nosso dia pra vocês. Hoje é quarta-feira. Hoje não tem tanta coisa pra fazer, mas gosto de estar compartilhando meu dia com vocês, tá? É isso. Bom, gente, agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui em casa. Sofia, dá oi. Dá oi. Oi. Dá oi, pessoal. Oi, pessoal. Tô toda descabelada. Tô toda descabelada. Gente, vou mostrar então pra vocês, como eu falei. Ai, como que tá aqui em casa? Não tá tão bagunçado. Mas ontem foi terça-feira, né? A gente vai... No grupo lá do MMI, Casados Pra Sempre, já até falei em outro vlog pra vocês, né, pra vocês participando. Então, gente, eu cheguei assim, mais de meia-noite, e chegamos cansados, né, então, tipo, nossa, eu nem quis lavar as luzinhas que tinha aqui, é poucas, mas eu nem quis lavar. Então, né, quem me acompanha aí, eu já falei alguns vídeos que eu não gosto de deixar as luzes pra depois, mas eu não deixei. Mas assim, não tem muita coisa não, vou mostrar pra vocês, é bem qualquer coisa. As meninas, gente, onde que as meninas tá? Não, olha onde a Beatriz está. Ah! E a cara lerda dela? Ei, Bia! Na pontinha do pé, ó. Na pontinha do pé. Gostosa, não pode. Então é isso, vou mostrar pra vocês. Então, gente, deixa eu acender a luz aqui porque tá meio escuro. Ó, o quarto tá bagunçado, né? Nem arrumei ainda. Agora são 11h05, hein? Não arrumei ainda. O carrinho tá cheio de roupa. Tem que arrumar. O chão, assim, tá limpo porque ontem eu limpei a casa. Beatriz! Gente, é tanto que ela tá abençoada. Abençoada da mamãe! Ó, gente, a sala tá bagunçada. Tem coisas ali em cima. Pera aí, a gente vai. Ó, bolacha no chão. Então, né? Aqui na cozinha, portas abertas, que eu sempre deixo. Deixa eu acender a luz também, porque aqui tá escuro. Beatriz! Quebrou, filha? Aqui, gente, as loucinhas que eu falei pra vocês são essas, ó. É bem pouquinho, né? Na verdade, tem que colocar esses negócios pra fora. Essa ali é a manteiga que eu tô juntando pra minha mãe. Mas, enfim, o fogão tá limpo. Ó, gente... Tá bem bagunçado, tem roupa no chão. Ah, gente, achei o esmalte. Deixa eu mostrar pra vocês. É esse aqui, ó. Peraí que tem que focar. Agora focou, ó. É o Preguiçando da Gil Antonelli, tá? Da Colorama. Então é este. Aqui no quarto da Sofia tá bem menos bagunçado, né? Mas eu tenho que abrir janela. Tem que tirar esses trem aqui daqui. E aqui, gente, eu também tenho que tirar essas roupas, dobrar, guardar e colocar mais roupas. Pra bater, né?
Então é isso, gente. Vou começar a agir nessa casa porque tá difícil. Uma das coisas que eu faço primeiro também é guardar essas loucinhas aqui que fica no corredor. Porque agora eu falei que eu já ia agir pra vida, mas não, gente. Eu vou começar a fazer almoço, que são 11h20. 11h25, na verdade. Depois eu vou arrumar a casa, mas eu vou mostrar pra vocês. Hoje o almoço vai ser bem simples. Eu vou fazer só o bife, tem o feijão e o arroz, e vou fazer uma batatinha. Os tomates que eu tenho aqui em casa estão todos perdidos, porque... Ai, o Renato, a gente compra muito aí, sabe? Se você deixar muito tempo na geladeira, não tem jeito, gente. Eles aparecem. Então vai ser só isso, uma almocinha bem simples mesmo. Mas que eu amo, gente. Eu amo bife. Nossa, apaixonada. Então é isso, gente. Aí eu vou mostrando conforme eu for terminando pra vocês. Bom, gente, ó, tá bem agilizado aqui o almoço. Tô, acabei de colocar o arroz e o feijão aqui. Vou até colocar uma aguinha nele. A carne já está pronta. E a batatinha também, ó, tá bem douradinha já. Então é isso, a casa ainda tá bagunçada. Até eu ia lavar essas loucinhas aqui, mas não deu, né? Mas é isso, as meninas estão ali. E depois eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Gente, ó. Ficou pronto, ó. Aí, como eu falei pra vocês, né? Saladinha não vai rolar hoje, porque meus tomates estão podres. Ai, minha comida não está focando. Enfim. Aí, gente, eu vou fazer um suquinho. E eu já falei pra vocês que eu tô amando esse suco da Tang laranja docinha. Amando, muito bom. Gente, ó, já limpei fogão. Não reparem essas sacolas aqui. Tem que pôr lugar pra elas. Já lavei as minhas louças. Já lavei isso aqui. Sumiu. Isso aqui, gente, eu ainda vou tirar, que é aquele lixo e essa garrafa. Peraí. Ai, aí eu limpei a mesa, mas ainda falta organizar aqui algumas coisas. Estou aqui com a Bia. Vou dar banho nela agora, porque ela está querendo... Mamá pra dormir, né, filha? Tá toda agoniada, gente. Então, vou dar mamar pra ela, não. Vou dar banho e dar mamar, tadinho. Olha aqui. Que chone nele que eu tô. Gente, eu já tô varrendo aqui. Tô varrendo sim, porque eu tô com, né, com o celular na mão. Mas a Beatriz, não, ela não dormiu ainda. Eu ainda não arrumei o quarto, ó. Na verdade, eu só arrumei minha cama, que eu já mostro pra vocês. Mas elas estão ali, ó. Vendo o desenho, eu vou arrumando aqui, depois eu mostro pra vocês melhor. Gente do céu, é suor que fala? É suada que fala? Pois é, tô com essa carinha de acabada porque agora eu acabei de arrumar os trem. Na verdade, eu ainda não dobrei roupa, ainda tenho que dobrar roupa, colocar pra bater. Agora são... Oi, filha. Vou pegar, peraí, dá aqui pra mamãe. Mas eu até fui rápido, gente, agora vão dar 3 horas, são 2h53. E eu já fiz tudo, vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Aí depois eu vou terminar de fazer as outras coisas. Então, gente, eu vou começar aqui pelo quarto, né? Tá tudo organizado, caminho. Na verdade, que bagunça aqui, gente, é aqui no chão, né? Não está focando. Sofia tá aqui. Então, a cama, eu já falei pra vocês que a gente não tem colchão ainda, né? Nossa, então a calcinha da Sofia tem que tirar. Ó, aí você arruma, vem cá e joga. Mas é assim, né? Mas assim, tá organizado, gente. Aqui é porque fica bagunçado mesmo, sabe? Vamos aqui pra cozinha. Tá escuro. Ah, aqui, quem que apareceu? Quem que apareceu? A Margarida! Que não quer dormir, né, filha? Vou ter que pegar ela. Tome. Sem deixar cair, por favor. Aí, gente, aqui na sala, dei uma organizada, né? Brinquedo, gente, toda hora vai ter, tá? Então relaxem. Isso aqui tá aqui ainda porque é da minha cunhada que eu peguei com ela. Mas dei uma organizadinha. O meu quarto organizado. Tirei as roupas de cima do carrinho. Chão, tá tudo organizado. Ah, tem que tirar aqueles sapatos ali de baixo. Tem até um da Bia ali. E na cozinha, gente, tá organizado também. A mesa, deixei bem organizada. Deixei apenas com esse negocinho aqui, ó. De alho, né? E pano de prato na cadeira, que eu uso 2. Que isso, menininha? Aqui, eu já tinha mostrado pra vocês, né? Que tá bem organizadinho.
Como eu falei pra vocês, gente, ó, tirei aqui, coloquei aqui, né, o soro, esses trem, tá tudo aqui. E agora, gente, eu vou recolher essas roupas, aproveitar que ela dormiu e, né, dobrar. Acho que hoje eu não vou lavar a roupa, porque o cesto tá praticamente vazio. Não tem muitas, tem só aquilo lá. Então, não vou lavar. Gente, já tirei tudo aqui. Ficou só esse boné do Renato que eu esqueci de tirar. Mas agora eu vou tomar um banho com a minha bebezinha. Aproveita que a Bia tá ali. Se olhar uma blusa do Renato, eu acabei de pegar lá, que eu vou tirar dali. Filha, você vai tomar banho com a mamãe? Pra você brincar com a sua mochila? Então, manda beijo, pessoal. Vocês já ouviram essa música, gente? Ó. Baby Shark. Melhor do que? O nome dela é Jennifer. Eu falo assim, eu ouvi no Face isso, né? É, as pessoas estão falando que não aguenta mais ouvir Baby Shark. Ouvir o nome dela é Jennifer. Quero ver, ouvir todos os dias Baby Shark. Acho que é Baby Shark mesmo que fala, não sei. Achei muito engraçado. Enfim, gente, é isso. Vou finalizar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia conosco. Gente, é isso então. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixa seu like, se inscreve pro meu canal. E ativa o sininho para receber todas as notificações. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!